Olá, de volta, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Eu me chamo Patrícia Costadelli e sempre estou por aqui falando sobre perfumaria, porque é um assunto que eu amo e acredito que você que está aí me assistindo também goste muito. Hoje eu quero falar de economia na perfumaria, eu quero falar de body splash. Por quê? Porque, gente, eu era uma pessoa que não curtia body splash, eu sempre achei que perfume era melhor, mas existem situações e situações. Primeira situação, você vai na academia, vai tomar banho dali 2 horas. Não precisa gastar dinheiro demais, passar um perfume caro, sendo que você vai tomar banho e vai tirar o seu perfume. Você vai ficar em casa, mas quer estar perfumada, porque um perfumólatra, mesmo que ele vá ficar em casa para limpar a casa, ele passa um perfume. Eu, por exemplo, se eu tomar 3 banhos por dia, eu vou passar perfume todas as vezes. E aí você vai ficar em casa, você vai numa reunião rapidinho, você vai na rua, você vai no mercado. Esses perfumes são excelentes. Outra coisa. Normalmente a embalagem é maior. Você pode carregar, passar sem dó, sem piedade. Muitas vezes a embalagem é plástica. Você leva na bolsa, reaplica. Ah, mas aí eu vou ter que, durante o dia, eu não vou ficar perfumada. Leva na bolsa. 200 ml dá para passar, repassar e tudo mais. Então hoje eu enxergo muitas vantagens no body splash, sem contar o preço. Normalmente são baratos. O preço cheio, hoje eu vou mostrar uns que eu tenho aqui, não é tão convidativo. Porém, vira e mexe, sempre tem algum que tá na promoção. Então você fica ligado e aproveite para comprar eles quando tá no desconto progressivo, quando tá na promoção, quando tá no Paraíso da República, quando tá na Shopee mais barato, mas você já tem uma ideia, né? E pode comprar. Mesmo assim, como eu falo, eu sou consultora da Natura, eu deixo o link aqui. E cupom de desconto, né, gente? A gente tem que aproveitar as oportunidades. Se você não precisa dessas coisas, você pode comprar tudo que você quiser, pode usar um perfume no dia a dia para ir na academia. Meu Deus, que delícia! Mas não é a realidade da maioria dos brasileiros, né? Então vamos lá. O primeiro que eu quero falar é um que eu acho que é o meu predileto. É que é difícil, né? Mas eu acho que ele mais um aqui, mas ele ainda é o meu predileto. É o cereja avelã. Gente, eu gosto demais. Eu gosto muito do hidratante do cereja avelã, aquele normal, de 400 ml. Mas esse creme aqui é melhor. Então, muitas vezes as pessoas me perguntam assim: qual hidratante eu uso com tal perfume? Gente, dessa linha aqui, por exemplo, da Todo Dia, tem hidratante de quase todos. Só que esses aqui, eles são muito mais potentes. Ele não fica na pele, sabe? Ele não fica assim, saboando. Ele some, ó. E ele é muito bom. Gente, ele perfuma muito. Eu não sei aonde eu li, agora eu não vou achar, aqui na tampinha não tá, que ele é 5 vezes mais potente que o outro. Só isso aqui você já tá cheirosa. Mas tem o perfume. Gente, esse perfume é uma delícia. Ele tem cereja, romã, lichia, avelã, peônia, baunilha, âmbar, sândalo, mel, Nutella, algodão doce. Ele é gourmand, floral, frutado, gourmand. Mas é um floral frutado gourmand que eu gosto, né? Como toda, né? Tem exceções, eu não sou lá dos doces. Mas, gente, no inverno eu acho que é gostoso. Olha, que delícia. Ele é muito bom. Eu conheci essa fragrância, ele tem 10 anos. Na época, acho que do lançamento, com aquela minha prima que me apresentou vários perfumes. Ela trouxe e me deixou de presente. O hidratante, eu gostei, eu amei. Depois disso, eu já comprei esse creme. Tenho creme de mão, tem várias coisas. E é uma delícia, gente. É muito, muito, muito bom. Eu gosto demais. Eu acredito que é o meu predileto da linha. Agora eu vou mostrar dois que são mais doces ainda. Então, se você gosta de doce, pega a dica. Esse aqui também tem o hidratante. Qual hidratante eu uso? Você pode usar esse. Ou, gente, qualquer hidratante que tenha fundo de caramelo, baunilha, esse tipo de coisa, vai combinar com esses daqui. Esse aqui é um floral frutado e ele vai muito na vibe do Good Girl da Caroline Herrera, de 2021. Esse aqui é o Ameixa e Flor de Baunilha. Gente, eu acho os hidratantes aqui que vão nessa vibe mais de verão muito bons. Mesmo aquele de 400 ml, depois tem refil, que fica mais barato. Potencializa muito. Gente, eu acho ele uma delícia. Ele é muito a vibe do Good Girl, mas ele é um Good Girl que dá pra sair na academia. Ele não é assim pesadão como o Good Girl, que é um perfume de presença, né? Esse, ele tem aquele cheiro mais fresh, mais Brasil, né? Ameixa, flor de baunilha, flores brancas, notas amadeiradas e uma delícia. Gente, ele fixa e projeta muito, muito, muito bem. Muito bem mesmo. Não parece um body splash. O próximo, pelo amor de Deus, esse parece um perfume. Esse aqui é o mais poderoso da linha, tá? Ele é o mais poderoso da linha.
ele lembra o Scandal do Jean Paul Gaultier, um lançamento de 2024, um floral aromático. Peraí. Isso deve estar errado, não pode ser um floral aromático, é um floral frutado, gourmand também. Gente, que delícia de perfume. Você gosta do Scandal? Tá aqui, um Scandal na versão Body Splash. A diferença é que ele não tem aquele mel, ele tem caramelo. Ele tem romã, flor de amora, jasmim e caramelo. Gente, ele é muito, muito a vibe do Scandal, muito. E o ameixa e flor de baunilha, muito a vibe do Good Girl. Então, esse mais clarinho, ele lembra muito o Good Girl. E esse aqui, o Scandal. Gente, esse aqui, o outro fixe projeta muito bem também. E o de cereja também, e avelã também. Mas esse aqui é o mais poderoso dessa linha Todo Dia de Body Splash. Isso aqui é um perfume. É chocante a fixação e a projeção desse aqui. 200 ml. Você leva na bolsa, você abre aqui, ó. Você faz decante. Ele é duro, mas ele abre. Você faz decante se você não quer, sabe? Ficar carregando esse grande aqui na bolsa, sua bolsa é pequena. Mas, gente, pelo amor de Deus, isso aqui é show. É economizar. É economizar porque você vai gastar poucas borrifadas. Poucas borrifadas. Agora eu vou falar de um que também é. Que eu falei que tinha dois perfumes que eu gostava muito, né? Esse é um que eu gosto muito, mas ele já é menos doce, tá? Ele é uma vibe mais tranquila. Ele é uma vibe. Trabalhei o dia todo, quero tomar um banho e ficar de boa e descansar. Capim, limão e hortelã. Ele tem uma vibe de chá de erva cidreira. Ele é muito erva cidreira. Muito. A cidreira aqui é. Se você gosta, você vai amar. Só que ela é mais. Ela tem um docinho, né? Ó, ele tem capim-limão, erva-cidreira, verbena, cardamomo, eu amo essa nota, almíscar, hortelã e patchouli. Fixa e projeta muito bem, não tanto quanto os outros, tá? Mas, gente, que conforto. Também tem hidratante, é uma delícia. É uma delícia. Eu gosto muito. Eu acredito que meus dois prediletos mesmo são esses aqui, ó. Esse aqui mais sensual, tá? Mais adocicado. E esse aqui mais versátil, mais tranquilo. Um dia quente, um dia estressado, sabe? Eu acho que é a cara desse perfume. E o próximo que eu vou falar é um floral frutado de 2018. E, na minha opinião, eu tô com ele aqui. Ele é o mais light. Se você não gosta de, né, porque muitos aqui aparecem demais, mas às vezes você gosta de um mais na boa, mas ele tem dulçor, ele é adocicado, mas não é aquela coisa tão cheguei chegando. É esse aqui, é o framboesa e pimenta rosa, floral frutado. Framboesa, pimenta rosa, notas florais e baunilha. Ele tem dulçor, mas dos que eu mostrei aqui é o mais na dele. Fixa e projeta de moderado para baixo. Para quem não é aquela pessoa que quer, sabe, ficar sentindo o cheiro do seu próprio perfume, você vai ficar perfumado. Como eu falei, ele abre aqui em cima, você leva na bolsa, você reaplica, ele, ó, né? Você faz o decante. Aí o que que acontece? Você reaplica toda vez que você quiser sentir ele de novo, porque ele não vai fixar e projetar como os outros. Nem esse aqui. Tá? É que eu faço aquela nuvem, deixa cair na roupa, deixa cair no cabelo, então aí em mim costuma durar mais os perfumes porque eu faço aquele escândalo, né? Mas esses dois são os mais discretos. Agora, esses dois fixam e projetam muito bem. Agora, esse aqui, ele parece o Scandal, mas ele podia chamar escândalo. Ele é um escândalo de body splash. Maravilhoso, tá? Maravilhoso. E eles são assim, eles são meio sazonais. Tem alguns que estão sempre lá, que é o algodão, esse aqui, ó, tá sempre lá. É, macadâmia, tá sempre. Agora, os outros, eles ficam meio assim. Por exemplo, cereja e avelã. Depois ele sai, às vezes ele volta no Natal. Aí depois ele só vai vir no frio. Esses dois aqui também são mais, né? Não vai ficar assim sempre. Eu não vejo eles sempre. Eu vejo que eles vão e voltam, né? Mas fica ligado que eles voltam. Porque os bichinhos são bons. Outro que eu amo é o Nosso Pecan. Não tô com ele aqui. Mas eu amo ele. Minha filha tem. Eu tenho vários. Eu acho que eu tenho quase todos, né? Mas eu separei aqui os assim que eu vejo que combinam bem com o inverno, né? Esse creme é sensacional.
Esse aqui combina com tudo. E esse aqui é para quem não quer nada tão, né? A minha filha tem muitos freshes lá, mas eles não estão disponíveis no catálogo, então preferi não falar. Mas tem muita coisa boa, gente. Muita coisa boa. Gosto da hidratação deles e gosto do perfume deles. Que delícia. Se não é inscrito no canal, se inscreve porque isso ajuda muito, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau!